Oi pessoal, hoje eu estou aqui nessa fazenda aqui de Dezinho. Ele pediu para divulgar aqui para ele que ele está vendendo um gado. Vamos lá? Dezinho, não pode falar quantos gados o irmão vai vender e dar a explicação aí, o pessoal ficar sabendo. Sim, a gente está aqui pensando vender um padrão, né, de gado. Uhum. Chegou o momento de vender, então eu estou com gado já castrado, aos 9 bois. E também tem mais uma nuvia, tem mais uns garrotinhos, né? Que a gente também pode iniciar. Então. Porque às vezes chega a pessoa querendo interesse nos pequenos também, os bezerros, a gente interessava pôr também junto com os grandes, né? Então. E também tem os animais, né? Às vezes tem a pessoa que interessa, né? Comprar um pouco, comprar um animal boa de criar, né? Ah, tá. Então, né? A gente vai fazer uma filmagem. Gente, estão aí, os animais também. Tendo comprador, a gente podemos negociar todos, né? Então, né? E quantas? E tem aqui também um garrote muito bom que tá. Deixar na manga, pra manga, né? Uhum. Que é Groselá, Groselá, né? Ah. Que é o nome dele, né? Da raça. Entendi. É um gado muito procurado. Então. É muito bom, né? Que é esse garrote aqui mesmo. Sim. Né? E esse, nós deixamos ele aí pra ficar na manga. E vende ele também. Vende, né? A gente e vende. E um total de quantas cabeças? A gente estão aqui pra negociar, achando o comprador. Ah. Conforme o comprador chegar e interessar, a gente vendemos aí uns de 10 a 13, 14 gados. Ah, tá. É? Então o senhor deixa o seu telefone para contato? É, para isso a gente tem você pode virar, tá? Dois telefones, né, em contato. Uhum. Tem um telefone meu que é 999-50-57-93. E se não der certo ligar no momento, ligamos no telefone 998-645158. Falamos com o Dezinho, a mesma coisa. Isso aí, né? Não tá falado. E Dona Maria também
tá aí para ouvir, né? É, e receber, coisa, receber é, os compra, nós né? Os comprador, aí, né? Com a ajuda de Deus. Né? Deus abençoe, guardar tudo. Eu tenho aqui uns garrotinhos de apartação também. Que esses garrotinhos de apartação é muito bom. Esses garrotinhos que não mamou quase, né? É um garrotinho bem criado. Ah, quem tiver interessado, nós estamos aí à disposição de negócio. Falou. Né? Tem as vacas também, se tentar achar comprador, a gente vem vender alguma, né? Tá lá, dependendo, achando comprador, a gente vende. Né? Ah, tá. Né? Então aí é para negócio. Tá bom. É isso aí que é. Que a gente estão querendo. Isso. Né? Vamos lá no curral fazer a. Mostrar as vacas lá também, que ele disse que já pensou em interessar também. A gente vende também, né? E aquele não vende lá, todas, mas vende as interessadas. Vende, né? É. Que bom. É o todo tem que ficar na manga para assim. Tá. Né? Então, pessoal, esse foi o resultado do vídeo. Os interessados, entrem em contato pelo telefone que já foi explicado pelo proprietário.